Oi pessoal, como que vocês estão aí? Eu espero que vocês estejam bem. E hoje que eu vim trazer um recheio com apenas 3 ingredientes aí pra vocês. E pensa em um recheio que fica cremoso. Fica muito bom, de verdade. Se eu fosse você, eu corria pra cozinha pra preparar esse recheio aí. Fica gostoso, é rápido, é prático. E você pode fazer essa receita aí, tá? Pra você rechear o que você quiser aí. Entre bolos no pote, cornos surfados, trufas. Eu tô querendo essa semana que vai entrar aí, trazer muitas receitinhas de fácil venda. Inclusive, deixei pra mim que tipo de receita de fácil venda que você quer ver aqui no canal. Que com certeza a gente pode trazer aí, tá? A receita que vocês pedirem. Quero trazer muita dica legal. Eu espero que vocês estejam gostando dessas diquinhas bem práticas. Esse recheio é tão cremoso, mas fica tão lisinho. E vocês acreditam que a gente fez na mão? Batendo na mão esse recheio? Não foi em liquidificador, não foi em batedeira. Foi apenas batendo na mão aí essa receita. E você tem esse resultado de um recheio bem brilhoso. Façam aí que vai ser sucesso. E vem conferir essa dica comigo. Pessoal, ó. Aqui eu tenho um recipiente, um pote onde a gente vai misturar o nosso recheio. Eu vou te ensinar um recheio que você vai conseguir rechear bombom, trufas em geral. Esse recheio aqui era um dos que eu mais vendia, né, nas trufas, no tempo que eu fazia. E eu quero ensinar você a fazer, tá bom? Vai ser sucesso na sua casa aí. Ó, primeiro a gente vai colocar uma caixinha de leite condensado bem gelado. Segue as dicas, tá? Pra você fazer na sua casa aí. Pra dar certo assim que nem o meu. Ó, uma caixinha de leite condensado bem geladinho. Ó, a gente vai colocar aqui, ó. Por isso que ele tá mais grossinho, tá? Mas o segredinho é esse daqui, pra ele ficar bem cremoso. Uma caixinha de leite condensado. Vamos já colocar aqui cerca de mais ou menos uns 200 ml de suco de maracujá, suco concentrado. Já vamos misturar. Ó, mistura o suco com o leite condensado. Até ficar bem cremoso. Aqui, ó, a gente vai misturar. Vai ficar bem cremosão mesmo. Ó. Vou começar a misturar aqui. Eu tô fazendo uma receita apenas, tá, pessoal? Você pode dobrar a receita aí também. Vamos misturar bem. Ficou bem cremoso. Já vamos juntar aqui outro ingrediente que a gente vai utilizar na receita, que vai ser uma caixinha de creme de leite. Esse creme de leite aqui é o de 200 gramas. E já vamos misturar agora até ficar tudo bem cremoso também. Agora, ó, a gente vai fechar com chave de ouro aqui, que vai ser esse creme de leite. 3 ingredientes para esse recheio, que dá para você rechear bolos. Dá para você rechear o que você quiser. Tá, ah, pessoal? A gente tá misturando aqui, ó. E agora eu já vou passar para um recipiente. A gente passa para um recipiente, para ele ficar bem ali, ó, arrumadinho. Vou passar para um potinho aqui, ó, para dar para você ver certinho a cremosidade. E olha só, pessoal. Deixa eu puxar um pouquinho mais para cá, para vocês conseguirem visualizar melhor. Olha isso. Cremosidade. Fica muito cremoso, pessoal. Muito cremoso mesmo. Dá pra rechear bombons, trufas, bolo de pote, o que você quiser. Eu vou deixar descansando na geladeira umas meia horinha, tá? Depois já vou vir mostrar pra vocês o resultado de pertinho, como que ficou. É um recheio bem fácil, que todo mundo consegue fazer. Tá bom? Vai comentando aí, ó, o que você achou da dica. Se gostou, é bem rapidinho mesmo, tá? É, quando eu tenho aqui em casa também, eu gosto de colocar umas 2 colheres de leite em pó. Deixa bem cremoso também. Então, agora eu vou levar pra gelar. Vou deixar ele na geladeira, pessoal, cerca de mais ou menos, vai ficar na geladeira, umas meia horinha, tá? E já já volto aí com o resultado pra vocês. Pra que tipo de doce que você utilizaria esse recheio? Deixa aqui abaixo nos comentários que a gente quer muito saber. Essa receita aqui, ela é muito prática. Eu gosto muito dela porque ela rende bastante. E sempre que eu fazia bombons pra vender antigamente, eu utilizava esse recheio. E pensa no tanto que vendia. Quando tava aquele clima bem quente, bem abafado, o pessoal sempre pegava esse bombom, pessoal. Esses bombons, né? Porque do mesmo jeitinho que eu fiz aqui no maracujá, eu fazia de morango, fazia de abacaxi, de limão. Muitas vezes fazia até com suco de pacotinho, sabe? E o pessoal adorava. Era muito vendido. Somente nesse clima, quando tá o clima bem quente, fica azedinho ali, sabe? Tipo uma moussezinha cremosa. Fica incrível. Eu passei todas as diquinhas pra vocês no vídeo.
fica brilhoso, que a gente utilizou o leite condensado bem geladinho. E essa cremosidade aqui vem também dos ingredientes bem gelados que a gente já utilizou na receita. Pessoal, nosso recheio já ficou ali na geladeira. E hoje eu quero mostrar pra vocês como que ele fica super cremoso. E olha isso daqui, pessoal, que maravilha. Olha isso. Fica muito cremoso, né? Imagina esse recheio em bombom, em trufas, em bolos no pote. Pessoal, é sucesso. Esse é o meu segredinho do meu recheio de maracujá, que você pode fazer na sua casa e que vai ser sucesso garantido, tá? Conta pra mim pra que você utilizaria. Teve uma vez que eu fiz esse recheio e combinei ele com ganache de chocolate e coloquei em cone estrufado. E pensa na delícia que ficou, pessoal. Fica maravilhoso mesmo. Vai dar super certo aí, tá bom? Você fazer na sua casa, vai vender demais. Conta pra mim se você faria esse recheio pra você comer de colher, que ele é muito cremoso, ó, lisinho. Ou você faria ele aí pra você rechear algum tipo de doce, bolinhos de pote. Vou trazer muitas receitinhas de fácil venda aí pra vocês aqui. Preparados, que em breve no canal vai ter muita diquinha de fácil venda aí pra vocês. Tá bom? Recheando muitos doces aí. Então, pessoal, ó, essa foi a dica e eu espero que vocês estejam gostando demais dessa receita de hoje. E aí, pessoal, gostaram da receita? Eu também gostei dessa receita de hoje, acredito. Esse recheio ficou do jeitinho que eu tava querendo mesmo, bem cremoso, bem brilhoso, e eu espero que vocês tenham gostado. Fala aí pra mim, faria esse recheio pra comer ou pra vender? Rechearia ou você faria ele pra comer de colher? Deixa aí que a gente quer muito saber. Aqui do ladinho tem um botãozinho escrito compartilhar. Já clica nesse botão e já manda para aquela pessoa que vai ficar devendo fazer para você essa sobremesa, tá bom? E que seja sucesso garantido aí na sua casa essa receita. E eu fico muito feliz aí, tá bom? Quando vocês deixam feedback aqui abaixo nos comentários. Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Que Deus abençoe muito cada um de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.